eu vou ser dentista, que eu sou dentista Aninha. Olá, meus amiguinhos, tudo bem com vocês? Hoje a Aninha vai ser dentista aqui no canal Reino Encantado dos youtuberzinhos, que é o JP, o Lucas Neto, o Aventureiro Azul. Mas né? Já foi das meninas. É, as meninas fizeram um piquenique. Tá bom? Veja aí no canal do Reino Encantado o piquenique das meninas, das youtuberzinhas. Da Gi, da Giovana, da Jessie, da Maria Clara. E tem muito mais também, ok? Agora os instrumentos de dentista. Olha os instrumentos de dentista da Aninha. Agora vamos começar? Vamos começar? Qual que tá com dor de dente? Qual boneco? Qual filho seu tá com dor de dente? O Aventureiro Azul. Mostra ele aqui pros amiguinhos. Ele é muito forte. Olha, o Aventureiro Azul, mas ele não escovou os dentes e agora ele está com dor de dente. Ai, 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 meu dente, mamãe. Ai, ai, ai. Não, primeiro você vai pegar o espelho para ver o que tem no dentinho dele. Cadê o espelho? Isso. Vê... Olha lá o que tem no dente dele. Tem bichinho? Que tem? Como que tira o bichinho? Do dentinho dele? Olha, ele está ali, ó, todo cheio de dor do dente, né, Aninha? Você vai... Que é isso? Tesoura. Tesoura? Não é o espelho que você tem que olhar para ver que tipo de bichinho tem? Você vai ser a tesoura mesmo? Meu Deus! Você vai pôr o dente dele limpinho? Isso, agora escova o dente dele. Cadê a escovinha? Cadê a escovinha? Isso, olha a escovinha. Na frente é bolinha. Blu, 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 blu. Lá no fundo é um trem. Ha, ha. E agora? Isso, a vassourinha, a língua. Viu, amiguinhas? É muito importante escovar a língua, porque lá também contém bactérias que podem fazer, o bichinho pode fazer uma casinha no seu dentinho. Isso, e aí? Ele tá pronto? O Aventureiro Azul tá pronto? Deixa eu olhar aqui. Olha, meu dente está limpinho. Agora eu vou embora. Tchau. Ah, tchau. Tchau. Tchau, mamãe. Pode andar no cavalo. Ah, ali tem um cavalo mesmo. Eu vou andar no cavalo. Pocotó, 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 pocotó. Ih! Agora tchau, mamãe. Tchau. Agora eu vou tapete, vai. Ai, ai, ai. Meu dente, eu acho que eu comi muito doce. Ai, mamãe, que dor no meu dente. Eu acho que o JP comeu muito doce, bebê. Aninha. A Aninha é linda. Ela é o bebê que a mamãe e o papai sempre pediu pra Deus. Mas ela agora, ela é uma dentista. Muito bichinho. Ela, não acredito. Agora ela é uma dentista, vocês acreditam? Hã? Eu esqueci de pôr a máscara aqui. Você esqueceu de pôr o quê? A máscara? A massa no dente? Não. Ai, é isso mesmo. Agora pega o espelho, o seu espelhinho. Eu já olhei. Já olhou? O que tem no dente do JP? Tem doce. Doce? E aí, o que o bichinho fez no dente dele? Ah, ver se ele... Olha, a Aninha, ela é doutora, ó. Tá vendo? Oh, tá bom o batimento cardíaco do Aventureiro Azul e do JP? Sim. Tá? E agora, o que você vai fazer no dente do JP? É, você vai... Zzz, tem que fazer o barulhinho, ó. Zzz. Hã? O que você tá fazendo? Ah, você tá olhando? E aí, tá tudo tranquilo? Tá tudo tranquilo? E, mas que jeito que escova? Que jeito que faz que jeito que escova o dente da frente? Eu tenho óculos. É? Ah, vocês... Que jeito faz de novo? Que jeito que põe a água nele? Que jeito que ele vai cuspir a água? Olha, aqui será que caiu? A injeção, você não vai dar injeção nele, não? Não sei. No Aventureiro... Ô, Lucas. É o Aventureiro Azul, né? Ô, Lucas, você vai tomar uma injeção. Ah, não! Que dor! Esse aqui é o Lucas Neto, olha. Ele fala... Teirinha! Ó. Eu tenho um curativo pro Lucas. Você tem um curativo pro Lucas? Aqui, ó, uma surpresa. É? Uma surpresa. Ele ficou quietinho? Ficou. Ele merece o... Olha aqui pra mim. Ele merece Peraí, volta. 1, 2, 3, já. Ele merece o certificado de coragem? Sim. E o JP, ele continua ali, ó. Ai, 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 ainda tá doendo. Precisa de pôr massa no meu dente. Ai, ai, ai. E aí, Aninha, o que você vai... O que você fez no dentinho dele? Deixa eu ver. Peraí, vira aqui, vamos virar aqui, ó. Vira ele aqui pra gente ver. Isso. O que você pôs nele? Massa. Massa? Olha, pessoal, meu dente! Não tá limpinho nada. Não tá limpinho ainda não? Então vai. O irmão da Maria Clara chama JP. JP? Ele é grande, né? Olha, essa maleta da Aninha. Vamos passar por aqui. Ó, a maleta da Aninha. Ó, quem não escova o dente, que jeito que fica? Mostra pros amiguinhos. Fica amarelo. Tá com dente amarelo, né? Olha o JP. Deixa eu ver. Ele tá com dente amarelo. E quando JP. Mostra pra ele do jeito que você vai deixar o dentinho dele. Aqui, ó. Que jeito? Como? Esse dentinho assim, amiguinhos, é quando não se escova o dente. Mas assim, ele fica triste e amarelo. Quando se escova o dente, fica assim. Fica branquinho, olha, e sorridente. Igual a coisa. Não é mesmo? Mãe. É. Nossa. Olha, você tem outro. De ouvir o coração. Olha, sabe, também tem um Lucas Neto. É. Olha ali. Verdade. Olha assim. Vem aqui, ó. Vem aqui que o Lucas Neto, ele também está com dor de dente. Você não vai cuidar do Lucas Neto? Amiguinhos, esse foi o vídeo de hoje, né, Aninha? Sim. Vocês aprenderam como cuida do dentinho? Você... Então, dê like. Dê um like. E se inscreva no canal. Se inscreva.